E lamante aqui a lamanga suriana, né, Elias? Rica mandou. Ele Santo! Aleluia, tu és maravilhoso, Jesus! Maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso! Bendito é o nome do Senhor. Muito obrigado, Jesus. Ô, Santo. Nós te amamos, Senhor. Chega pra cá todos, por favor. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Levíticos 23, 15 diz: depois para vós contareis desde o dia seguinte ao sábado. Desde o dia em que trouxerdes o molho da oferta movida, 7 semanas inteiras serão. Até ao dia seguinte, ao sétimo sábado, contareis 50 dias. Então oferecereis nova oferta de manjares ao Senhor. Das vossas habitações, ou seja, das vossas casas, trareis 2 pães de movimento. De 2 dízimas de farinha serão. Levedados se cozerão. Primícias são ao Senhor. Amém. O Senhor é bom conosco, amém? Amém. Como Ele tem cuidado de nós. Graças tem enchido as nossas vidas, nossas casas de provisão. Amém, Jesus. Tem nos abençoado de uma forma tão inexplicável, gente. Amém. Tão inexplicável. Eu não sei nem se fizemos alguma coisa para merecer tamanho favor. Certamente não fizemos. É a bondade do nosso Deus. Tem cuidado de nós de uma forma muito especial. Amém, Jesus. E nós estamos hoje aqui na véspera de um dia muito especial na contagem do Omer. Hoje é dia 39, 39º dia do Omer. Amanhã é o dia 40. Amanhã faz 40 dias que estamos contando o Omer. Por que esse dia é especial, pastor? Porque foi o dia que o Senhor foi assunto aos céus. O Senhor passou 40 dias aqui na terra depois da sua ressurreição e durante esse período ele cumpriu a contagem do Omer. E ao 40º dia ele foi assunto aos céus e disse para os seus discípulos, não saiam de Jerusalém. Então basicamente, para quem entende um pouco de judaísmo, ele estava dizendo, não interrompam a contagem do Omer. Até que. Esse até que é o nosso desafio, né? Continue orando até que a porta se abra. Amém. Continue clamando até que Deus intervenha. Amém.
Continue buscando até que o Senhor responda. Continue sendo fiel até que as portas se rompam. Continue com fome até que Ele te alimente. Continue com sede até que a água rompa. Amém? Esse até que é precioso. Não saiam de Jerusalém até que do alto sejais revestidos de poder. Então amanhã vai ser um dia especial. Espero que o máximo de pessoas estejam aqui possível. O máximo possível de pessoas. Para nós então fazermos a contagem do dia 40. E aí eu vou explicar amanhã também por que que esse dia representa a maturidade, amadurecimento. Esse dia representa o dia em que o Jesus humano se converte no Jesus extraordinário. Quando ele é assunto aos céus, naquele momento, ele deixa de ser o Jesus presente e passa a ser o Jesus onipresente. Há uma mudança muito extraordinária a partir desse dia 40. Amanhã eu explico isso. E nós vamos proclamar, digam comigo, bendito és tu, Adonai, nosso Deus. Bendito és tu, Adonai, nosso Deus. Soberano do universo. Soberano do universo. Que nos tem santificado com os teus mandamentos. Que nos tem santificado com os teus mandamentos. E nos ordenado. E nos ordenado. Que contássemos o homem. Que contássemos o homem. Digam comigo, hoje. Hoje. É o 39º. Dia do homem. E por isso nós te agradecemos, grande Deus, nesta noite, com o nosso coração voltado para ti, humilhado diante da tua presença. Nós sabemos que nós não temos atrativos em nós mesmos. E o Senhor nos ama a si mesmo. O Senhor nos resgatou da nossa vã maneira de viver. O Senhor transformou as nossas vidas. O Senhor mudou o nosso destino através da entrega do teu Filho precioso e amado, Jesus Cristo, nosso Senhor, eterno Senhor e Salvador Jesus. Abençoe cada um aqui presente, Senhor, para a glória do teu nome. Amém, Jesus. Você pode dizer graças a Deus, Senhor. Graças a Deus, Senhor.